pedem para determinar a raiz cúbica de menos 343. Outra forma de olhar para isto é pensar no número que, multiplicado por si próprio, três vezes, dê menos 343. Também podemos pensar nisto como sendo a mesma coisa que menos 343 elevado a um terço. A melhor forma de resolvermos isto é fatorizar o 343. A primeira coisa que vamos fazer, vamos fatorizar o menos 343 e, para começar, vamos fatorizar o menos 1. Isto é o mesmo que menos 1 vezes 343. Vamos pensar nisto. Será que isto é divisível por 2? Não. Será que é divisível por 3? O somatório dos dígitos não dá um número divisível por 3, dá 10, e por isso não é divisível por 3? Também não é divisível por 4, porque é ímpar, não é divisível por 5, porque não termina em 5 nem em 0. Não é divisível por 6, porque não é divisível por 2 nem por 3. Será divisível por 7? Será que 343 pode ser dividido por 7? 343 é dividido por 7. Em 34, quantas vezes há 7? 4. 4 vezes 7 são 28. 34 menos 28 dá 6. Baixamos o 3. Em 63, quantas vezes há 7? 9. 9 vezes 7 são 63. 63 menos 63 dá 0. O resto é 0. Então, isto vai ser 7 vezes 49. Sabemos que 49 é 7 vezes 7. Como é que podemos reescrever isto? Então, isto é o mesmo que fazer a raiz cúbica de menos 1. Vezes 7, vezes 7, vezes 7, que é o mesmo que fazer a raiz cúbica de menos 1, vezes a raiz cúbica de 7, vezes 7, vezes 7. Quanto é a raiz cúbica de menos 1? Menos 1 vezes ele próprio, 3 vezes, é menos 1. Então, isto aqui é menos 1. Podem verificar. Menos 1 vezes menos 1, vezes menos 1. Isto dá mais 1. Um. E se multiplicarmos por menos 1 um, mais uma vez, dá menos 1. Um. Então, isto é menos 1. Um. E isto aqui é a raiz cúbica de 7 vezes 7 vezes 7. Isto vai ser apenas 7. 7 multiplicado por si próprio 3 vezes é 7 vezes 7 vezes 7. Ou 343. Vai ser menos 1 um vezes 7, que é o mesmo que menos 7. A nossa resposta é menos 7. E acabamos.